Say it to the Lord, make a double sound, lift your voices. Pastor Odair Alves, nobre, seja bem-vindo, meu lindo, grande amigo e referência. Better we stand up, here to the Lord, lift your voices, sing the victory song, just thank Jesus, the better we stand up. Cante ao Senhor com um som de alegria. Levante sua voz e um louvor a Ele. Cante um som de vitória no meio da batalha. E confie em Jesus, porque a batalha é do Senhor. Cante ao Senhor. Levante sua voz. Todo mundo cante. Cante. Todo mundo cante. Everybody sing. Cante a Jesus. Porque Deus é bom. Sua misericórdia dura para sempre. And His mercy dures forever, forever and ever. Vamos. Say it to the Lord. Lift your voices and let your praise resound. Sing your victory song. In the time of war, trust in Jesus, the battle wins the war. Lift your voices and let your praise resound. Sing the victory sound in the time of war. Trust in Jesus, a batalha é do Senhor. A batalha do Senhor. A batalha do Senhor. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. É isso aí. Introdução diferenciada ao som da velha guarda de Ron Kenoly. E God's Able, a batalha do Senhor, grande sucesso dos anos 90, um dos melhores espetáculos de adoração já existiu, e acredito que poucas pessoas conseguiram superar o trabalho de adoração, o templo de adoração criado por Ron Kenoly junto com a sua equipe. Alex Acuna, Abraham Laboriel, o baixista,
e Chester Thompson. Quem é dessa época sabe, né? Só os fortes entenderão. Então, eu vou pedir uma coisa. Estamos aqui hoje, bem longe de casa. Estamos em Foz do Iguaçu, esse lugar maravilhoso. Estou no 20º andar do prédio. E daqui do hotel conseguimos ter uma vista linda. E amanhã nós vamos fazer aqui uns pequenos stories para quem acompanha nosso Instagram. Hoje é dia 3 de junho de 2021, quinta-feira. Então amanhã nós teremos alguns stories lá nas Cataratas do Iguaçu, obviamente. Depois nós vamos para o Paraguai inaugurar a nossa célula apostólica lá, muito bem representada por um casal apostólico que eu vou apresentar para vocês em breve. Queridos, hoje nós vamos fazer essa live aqui com um tema, um dos temas mais poderosos que eu já preguei. Então, para isso, você precisa me ajudar a convidar pessoas. Então, eu vou botar mais um louvor aqui, rapidinho. E eu prometo para vocês que eu vou fazer a melhor live de conquista de territórios que você já ouviu. E vai preparando perguntas, porque eu vou perguntar. Eu não tenho pergunta, ninguém mandou pergunta para mim, então eu vou ter que perguntar. Eu vou ter que ir dando aula e vocês vão perguntando, ok? Alguém botou: não deixe de ver as cataratas. Claro, Ângela, claro. Já está marcado meu passeio amanhã nas cataratas. Mas deixa eu botar mais um pouquinho de ronquenole aqui enquanto vocês convidam alguém. Vamos botar God's Able. Mas eu preciso que vocês convidem pessoas, viu? Manda aí. Ó, a Mirta aí, ó. Quem eles podem conquistar o território? Todos. Mas vamos lá. Enquanto vocês vão enviando aviãozinho. Olha que baixo. Estou convidando também aqui, hein? God's able, God's able, God's able, God's able. Deus pode. Se Ele disse, Ele faz. Eu penso em Daniel na cova dos leões. As coisas não estavam boas, mas ele confiou em Deus. Sadraque, Mesaque e Abed-nego, quando o fogo esquentou, eles colocaram sua fé em Deus. E o Senhor os levantou. Ele pode. Meu Deus pode. Sim, Ele pode. Se Ele disse que faria, Ele faz. God's able. Vamos lá, convida alguém aí. Ó. Eu penso em Israel, no Êxodo. Faraó se enfureceu, mas Deus fez um espetáculo contra eles. Olha o tecladinho, ó.
Amém, tá bom, vamos lá. Gente, bem-aventurados aí os que chegaram até agora. Glória a Deus. O que é esse negócio de conquista de território? Prestem bastante atenção, porque a mente de vocês vai revolucionar agora. Quando se fala em conquista de território, muitas pessoas não têm interesse nesse tema, porque as pessoas pensam que conquista de território tem a ver com geografia. Geralmente as pessoas pensam que conquista de território tem a ver com terreno. Ah, eu quero conquistar aquele terreno para Jesus. Eu quero conquistar aquele país para Jesus. Eu quero conquistar aquela cidade para Jesus. Mas eu quero aqui começar essa live mostrando para vocês, e aqui eu já vou estimular aqui o entendimento de vocês, a inteligência de vocês, como eu gosto de fazer, dizendo para vocês algumas premissas dos meus treinamentos sobre conquista de território. Aliás, já tem tempo que eu não faço um treinamento desse numa igreja. Se você é apóstolo, se você é pastor, será uma alegria ficar 3-4 dias treinando a sua igreja. Agora mesmo eu estou aqui em Foz do Iguaçu, e amanhã estou indo para o Paraguai dar um treinamento lá na nossa igreja, que estamos começando lá. Enfim, algumas premissas para que você entenda por que é importante que todo cristão saiba sobre esse assunto, conquista de território. 6 premissas fundamentais, e eu quero que enquanto eu estiver falando, você vai preparando a sua pergunta para eu responder. Então, a primeira premissa: tudo é território. Tudo é território. Apóstolo, como assim tudo é território? Tudo é território. Por exemplo, esse cordão que eu estou usando aqui, eu sempre quis ter esse cordão. E esse cordão tem uma simbologia que me interessa. Eu gosto da simbologia que ele representa na minha história. Mas eu nunca tinha visto esse cordãozinho vendendo. Eu estou falando aqui, eu não planejei falar isso. Falando aqui com toda a espontaneidade possível. Semana passada, eu estava passeando numa cidade chamada Arraial do Cabo. Arraial do Cabo não. Araruama, aqui na região dos lagos do Rio de Janeiro. E eu vi uma barraca e um senhor vendendo cordões de metal. Todos eles muito legais. Mas nenhum deles era esse aqui, que vem acompanhado dessa pulseirinha aqui. Quem sabe aqui, os entendedores entenderão, né? Quando eu cheguei lá, eu olhei para a mesa e procurei o cordãozinho que eu queria, procurei e não achei. E aí eu falei pro vendedor: você tem o Mjolnir aí? E ele falou assim: não, esse eu não tenho. E eu falei: mas e esse que está no teu pescoço? E ele falou: ah, esse eu não vendo de jeito nenhum, esse é meu. Esse eu achei vendendo num lugar, comprei, eu gosto dele. E eu falei para ele: mas eu quero esse. Ele disse: não, mas eu não vendo. E eu falei: poxa, cara, vamos fazer uma negociação, eu quero esse cordão. Quanto você me vende esse cordão? E negocia daqui, negocia dali, negocia dali. Daqui a pouco a minha esposa estava com as amigas numa outra loja lá na frente, elas voltaram, minha esposa falou para mim: o que está vendo? Você está conversando com esse homem aí esse tempo todo? Eu falei: fica calma, amor, já estou indo. E quando eu fui com um cordão no pescoço. E eu contei para elas: eu comprei o cordão que o vendedor estava usando. Porque ele não tinha para vender? Eu falei: não, o dele era especial, eu queria o dele. Então isso daqui é um território. Por quê? Porque tinha um dono. E o que é um território? Aí nós vamos entender que tudo é território. Tudo que pode ter um dono é território. Ok? Guarda essa informação. Estou dando para vocês um treinamento, gente, que tem gente que já pagou fortunas aí para eu dar esse treinamento na igreja. Tudo que se pode ter um dono é território. Então, no dia que a minha esposa pediu esse cachecol aqui, eu tenho cachecol aqui. No dia que a minha esposa falou: amor, Ricardo, eu quero aquele cachecol. Aquilo para ela era um território. Então, território é tudo que se pode adquirir. Marido é território? É território.
Então, se você está em busca de um marido e não consegue casar, você está travando uma guerra territorial. Namorado é território? É. Às vezes, o teu namorado tem um monte de menina de olho no seu território, mas o território é teu. Casa é território? Aí, mais ainda. Carro é território? É. Território. O seu corpo é um território? É. Um dom espiritual é território? É território. Um país é território? Claro que é território. Ok? Então, um vestido de noiva que você quer para o teu casamento é território? É território. Tudo é território. Tá ok, gente? Eu preciso que vocês digam para mim se vocês estão entendendo essa primeira premissa que eu estou gerando aqui. Hoje eu pretendo terminar a live no máximo às 19 horas em ponto, porque nossa reunião da rede de jovens começa às 19 em ponto. Se você está debaixo da nossa cobertura espiritual, se você tem um filho jovem ou adolescente, tem que falar conosco para botá-lo na rede, no grupo da rede. Tá? Rede de jovens é forte. E é mundial. Pode ser de alguém fora do país. Se teu filho aí, você mora fora do país, nossa igreja é uma igreja online. Mas voltando, vocês estão entendendo, gente? Eu estou vendo muita gente chegando, sejam bem-vindos, mas eu preciso que vocês me digam. Vocês entenderam que tudo é território? Caroline botou aqui, Sandra botou, ok. Então vamos para a segunda premissa. Nem todo território tem um dono natural, mas todo território tem um dono espiritual. Então veja bem, imagina um terreno no interior da selva amazônica. Ó, a Ângela botou, acabei de conquistar um território, estou com um contrato no apartamento nas minhas mãos. É isso, Ângela. Concurso público é território. Você está estudando para passar no concurso público. Você está estudando para passar na prova da ordem, é território. E olha, existem demônios territoriais que não querem que você entre nesse território. Todo território, eu vou falar isso daqui a pouco, mas fica aqui comigo, fiquem comigo. Nem todo território tem um dono natural, mas todo território tem um dono espiritual. Então imagine um terreno no interior da selva amazônica, da floresta amazônica, que ninguém nunca entrou naquele terreno. Ninguém sabe que existe. Ninguém sabe. Os Estados Unidos não sabe, a França não sabe, o Biden não sabe, o Bolsonaro não sabe, o Lula não sabe, os sem terra, movimento sem terra não sabe, né? Ninguém sabe. Com certeza, no mundo espiritual alguém sabe. Então, podem ser demônios ou podem ser anjos. Mas alguém é dono daquela propriedade no mundo espiritual. Nada que existe é sem dono no mundo espiritual. Ok? Então, eu posso pegar esse cachecol, eu posso jogar ele no lixo. Agora não tem mais dono. Mas no mundo espiritual tem dono, ou é de anjos, ou seja, é de Deus, ou é de demônios. Tá claro isso para vocês? É uma premissa muito importante, porque agora nós vamos para a terceira premissa. A terceira premissa aprofunda o assunto. Olha só o que eu vou falar para vocês. A terceira premissa da conquista de território: existem crentes que estão com posses que pertencem a demônios. E existem não crentes que estão com posses que pertencem a Deus. Guarda essa informação. Existem crentes que estão com posses. O que é uma posse? Minha esposa estava me dando uma aula aqui da área, como é que se diz isso na linguagem jurídica. No momento que eu alugo uma casa, a casa é de propriedade do dono, mas ela é minha posse. Por quê? Porque eu aluguei, está sob minha posse. Ok? Mas ela não é minha. Está comigo, mas não é minha. Então a gente olha para a premissa anterior. Todo território tem um dono espiritual. Então eu pego esse cordãozinho que eu comprei lá do coroinha lá da barraquinha,
Só que eu preciso perguntar para o Senhor: Senhor, de quem é esse cordão no mundo espiritual? Ele é teu ou ele é do diabo? Por quê? Não basta o fato de eu ser crente ser dono do objeto. Não basta o fato de eu ser crente ser dono do território. Eu preciso, no mundo espiritual, trazer a posse para o Senhor. Senão eu vou ficar tomando conta de coisas do diabo. Guarda essa informação, gente. Isso aqui é muito profundo. É um dos seminários mais fortes que eu já dei no Brasil. Então, por exemplo, esse aqui é o martelo de Thor, para quem sabe, né? É o Mjolnir. E aqui é a pulseira Viking. Alguém fala assim: apóstolo, mas esse negócio de Thor, Viking, esse negócio é nórdico, da cultura, da mitologia nórdica. É, querido, é sim. Só que Colossenses capítulo 2, versículo 15 diz: despojando os principados e as potestades, os expôs publicamente, triunfando sobre eles na cruz. Então eu pego esse versículo e eu falo: o Thor, o Odin, eu não quero mais que você tenha o Mjolnir, o martelo não pertence mais a você. Agora ele é meu. Nesse momento, a propriedade, ela sai das mãos dos demônios e ela entra nas mãos de Deus. Porque no fundo, na terra, ninguém é dono de nada. Nós aqui somos mordomos, administradores das posses das criaturas espirituais. Vocês estão entendendo o que eu estou falando? Isso também serve para o teu marido. Talvez você é crente, mas o teu marido é do diabo. Você precisa que ele seja de Deus. Isso também serve para o teu namorado. Isso também serve para o teu carro. Você comprou um carro, você está feliz da vida. Eu comprei um carro em nome de Jesus. Mas o carro, no mundo espiritual, ele foi consagrado para o diabo. Às vezes na fábrica. Às vezes o perfume que você comprou no aeroporto. A pessoa fala assim: ó, compra esse perfume, quando você usar esse perfume vai atrair muitas mulheres. Compra esse perfume, que esse perfume aqui, ele atrai riqueza. Você já viu que isso fala nas lojas de perfume francês, irmão? De perfume... Por quê? Porque são perfumes que já vêm da França consagrado. Você não precisa nem levar no terreiro de macumba para consagrar. Então você tem que comprar o perfume e falar: Senhor, esse perfume agora eu consagro como possessão do Senhor, para que eu seja mordomo. Eu não quero ser mordomo de uma pessoa que é do diabo. Se você é pastor, às vezes você está pastoreando uma igreja de endemoniado, só tem gente do diabo. Os líderes são do diabo, os crentes são do diabo, o pessoal do louvor é do diabo. Você precisa falar: Senhor, eu quero passar a titulação dessas pessoas para o Senhor. Eu quero consagrar essas pessoas ao Senhor, para que eu seja um mordomo de algo que seja do Senhor. Então, voltando ao exemplo do carro, por exemplo, você comprou um carro. O carro é um território, porque eu falei na premissa número 1, tudo é território, ok? Vocês estão entendendo? Você comprou o carro é um território, tudo é território. Aí você vai para casa feliz da vida: eu tenho um carro. Como é que você sabe que tem um carro? Você vai ver o documento, tá escrito o teu nome lá, proprietário, você. Só que no mundo espiritual, o carro pertence ao demônio. Então o que vai acontecer? É o carro zero. Ele vai dar problema, vai dar defeito, vai consumir mais, vai não sei o que, vai não sei o que lá, vai não sei o que. Você vai entrar com a tua mulher no carro para passear, vai ter briga dentro do carro, vai desaparecer coisa dentro do carro, vai dar acidente, você vai atropelar uma pessoa. Por quê? Porque você pensa que é o dono do território. Então, gente, são coisas importantes para você entender, né? Outra premissa: antes de você brigar pela conquista de qualquer território, seja um relógio, seja um vestido, seja um carro, seja um marido, seja um concurso público, seja uma terra, seja uma geografia, né? Você precisa pedir a Deus que o governante desse território seja neutralizado. Por exemplo, eu estou numa briga territorial. Qual é a minha briga territorial? A audiência do Instagram. Ela, por melhor que seja meu conteúdo, a audiência estagnou já há um tempo. Eu percebi que parou aqui, ó.
Fulano entra, 3 mil pessoas, 4 mil pessoas, 5 mil pessoas. Eu estou aqui falando com vocês, 30 pessoas, 40 pessoas, 50 pessoas, às vezes 100 pessoas. E o meu conteúdo é um conteúdo, às vezes, melhor do que o de muita gente, pela graça do Senhor. Então, o que está acontecendo? Existe uma trava territorial que me impede de avançar para um outro nível dessa dimensão territorial. Isso serve no físico, isso serve no espiritual, isso serve no emocional. Então nós temos que falar, Senhor, quem é o demônio territorial que está impedindo que eu avance para um novo estágio, para que eu alcance, que eu ultrapasse uma fronteira nessa situação que eu estou vivendo? Mesma coisa é a igreja. A sua igreja não passa de 80 membros, não passa de 80 membros, não passa de 80 membros. Você faz tudo, mas não passa. Porque tem uma trava territorial. Ou outra coisa é aquela pessoa que não viaja, ela não consegue sair da sua cidade. Ela nasce, cresce e morre na cidade. Por quê? Porque ela está presa numa trava territorial. A pessoa não consegue sair do emprego, não consegue aumentar o salário, não consegue adquirir bens, não consegue conquistar amigos. É sempre aquele mesmo amigo, aquele mesmo círculo social. Tudo isso são travas territoriais. Não consegue acumular recursos. O dinheiro é sempre o mesmo. Então, tudo isso fala sobre trava territorial. Toda trava territorial tem um demônio guardião. O demônio guardião é o demônio da fronteira, que ele geralmente se manifesta. Como é que ele se manifesta? Através de uma pessoa. Muitas vezes você vai conversar com uma pessoa, você vai perceber que o demônio da fronteira está falando para você, que você está chegando perto e que ele não quer. Por isso que tem tanto problema no trabalho, né? E nem sempre é principado, como o pastor William está perguntando, quais as formas de identificar os principados de território? Nem sempre é principado, querido. Por exemplo, como eu falei, ó, esse cordão aqui era um território que eu queria ter, eu negociei, eu conquistei, eu consagrei. Não tinha um principado por trás disso aqui. Por trás da mitologia tem um principado, mas por trás desse objeto tinha talvez um demôniozinho. Eu simplesmente consagrei, Senhor, eu cancelo a força do demônio, esse objeto é teu, ele representa a tua palavra, a Bíblia diz que a palavra é o martelo que esmiuça a rocha, eu carrego a palavra no meu coração, escondi a palavra no meu coração para não pecar contra ti, por isso o martelo agora não é mais o martelo de Thor, o martelo é a palavra e anda no meio do meu peito, entende? Eu consagrei, eu identifiquei. Agora, muitas vezes você vai ver que pessoas vão se levantar contra você, justamente quando você está prestes a conquistar um território. Irmãos, eu sou faixa preta em mudar de endereço, porque meu pai falecido, minha mãe falecida, todo ano mudava de casa, desde que eu nasci. Eu já morei em mais de 50 casas. Eu já morei em tanta casa que nem me lembro mais. Eu já morei em tanta casa que nem me lembro mais. Sem brincadeira. E todo lugar que eu vou morar, até hoje, sempre tem uma pessoa que vem fazer amizade, um vizinho, uma vizinha. E muitas vezes essa pessoa fala assim, tem que ter cuidado, que nesse lugar aqui, ó, tem problema disso, tem cobra. O outro fala assim, nesse lugar aqui tem muito ladrão. Ah, no outro lugar, no outro dia, esse lugar aqui tem que ter cuidado, que tem as coisas somem. Eu sei, eu falo pra minha esposa, olha aí, ó. Olha o guardião aí. Olha o demônio territorial aí, ó. Se apresentando, tentando nos assustar, para nós não entrarmos nessa terra com ousadia, com conquista. No trabalho, você vai perceber que sempre vai ter alguém ali que não quer que você cresça. Não é? Ó, comentário do Gilbert, nosso líder de jovens. Eu estou vivendo isso na prática, apóstolo. Me mudei recentemente. Aqui foi a mesma coisa, tive que lutar. Então, quando você tem uma situação territorial, você precisa lutar mesmo. Ungir a tua casa, ungir a tua rua, unge o condomínio. Meu irmão, se puder, unge o bairro todo. Uma vez eu ungi uma cidade inteira. No interior de Rondônia, lá, de Rondônia, chamada Cujubim. Uma cidade fantasma. Na época era uma cidade fantasma. Ungi a cidade inteira. Inteira. Agora, territórios. Para você conquistar um território, esse que é o problema. E aí eu já vou abrir para perguntas aqui. Fiquem preparados para perguntar
sejam, já coloque uma pergunta na cabeça aí para a gente não perder tempo, já vai digitando. Primeira coisa, antes de conquistar um território, você precisa perguntar para Deus: Senhor, esse território é para mim? Porque às vezes a gente quer tudo, né? Você é igual aquela pessoa que entra no supermercado e fala assim: se eu pudesse, eu levava tudo que tem aqui. Querido, se você levar tudo que tem aí, você vai ter que ter uma casa que cabe isso. É igual um carro. Você fala assim: ah, eu quero, sabe qual é o meu carro? O carro dos meus sonhos é a Hilux nova. Querido, você não tem dinheiro nem para pagar o IPVA da Hilux. Você não tem dinheiro nem para... É igual o carro que Deus me deu. Eu tenho um carro que eu ganhei alguns anos atrás, que ele bebe mais do que... É um carrão. Mas ele bebe mais do que Alcoólicos Anônimos, irmão. E alguém falou para mim assim: cara, se você quer ter um carro como esse, esteja disposto a não reclamar do combustível. Porque não adianta você ter um cavalo de raça dentro de casa e querer dar raçãozinha de galinha para ele. Entendeu? Não adianta você querer andar de Cherokee e dar gasolina, dar combustível de Fiat Uno. O carro vai consumir o dobro, mas ele também vai te dar o dobro de luxo, o dobro de autoestima. Então você precisa perguntar a Deus: Senhor, eu estou pronto para ter esse território? Às vezes, Deus quer te dar um dinheiro. Dinheiro. Deu uma travadinha, mas voltou aqui. Segredo da Mente Milionária. Pai rico, pai pobre, investimento, vendas. Eu estudei tanto sobre finanças, por quê? Porque eu estou pedindo a Deus uma condição financeira de quem tem um outro nível. E Deus nunca vai me dar um talento que eu não possa administrar. Então nós temos que perguntar: Senhor, eu estou pronto para o território que eu estou pedindo? É igual casamento, gente. A pessoa fala assim: ah, eu quero casar com aquele menino, aquela menina tão linda, meu Deus, aquela coisa mais linda do mundo, da igreja. Ela é a mais bonita da igreja, ela é a mais crente da igreja. Só que você não ora, você não lê a Bíblia. Que sentido tem Deus te dar a mulher mais crente da igreja e você é o cara mais menos crente? A menina toda cheirosinha, acorda cedo, perfumadinha, você nem escova o dente, acorda 3 horas da tarde. Então você não está compatível com o território que você está pedindo. Então primeiro você tem que pedir: Senhor, me dê capacidade para viver nessa terra que o Senhor vai me dar. Olha, já estou abrindo aqui já para as perguntas, mas tem um texto lindo na Bíblia. A Bíblia diz: pela fé, Abraão, Hebreus 11, pela fé, Abraão peregrinou em tendas, na terra que haveria de ser dele, mesmo sem saber que seria dele. Deus fez Abraão habitar em tendas no território que era dele, para ele aprender a conhecer o território. Então, às vezes, querido, Deus está te colocando em lugares que vão ser teus, em situações que vão ser tuas, mas para você treinar. Aí você fala: ah, meu salário aqui é uma porcaria, eu vou pedir demissão. Fica quieto, meu irmão. Fica quieto, quem sabe você vai ser o dono dessa empresa um dia. Quem sabe você vai ser o diretor dessa empresa um dia. Aprende a lidar com a situação onde você está, para você ser digno do território. Ok? Então, e por fim, nem todo território vale a pena ser tomado. Tem território que é furada, meu irmão. Tem território que... Eu, por exemplo, tem países que eu falei para Deus: não me leva, não sei porquê. Todo mundo quer ir para lá. Ó, um lugar que eu nunca pedi para Deus para ir, para Disney. Eu não quero ir para Disney. Eu não tenho vontade nenhuma de conhecer o Mickey, o Shrek. Eu não tenho vontade nenhuma de conhecer o Pateta, o Tio Patinhas. Não. Eu quero ir para Jerusalém, mas não é para fazer uma peregrinação. Eu vou agora em novembro para Jerusalém. Mas eu vou em Jerusalém porque Deus falou que eu vou encontrar um anjo lá, que vai falar comigo, eu vou trazer um código para o Brasil. Depois eu vou para a África. Depois eu vou para outros países. Mas com propósito, porque profeta não faz turismo. Parece que faz. Amanhã, quando eu botar minha foto lá em Foz do Iguaçu, nas cataratas do Iguaçu, aqui no Instagram, você vai falar assim: o apóstolo está passeando. Não estou, não. Meus filhos estão passeando, minha mulher talvez esteja passeando, eu não.
Eu estou orando, eu estou fazendo ato profético, eu estou guerreando, eu estou vendo o mundo espiritual, eu estou derrubando o principado. A cara de quem está passeando. Mas o meu propósito é sobrenatural. Gente, eu dei uma aula resumida para vocês, do que eu falo em 3 dias aqui sobre o território. Agora vamos para as perguntas? Eu quero ver as perguntas de vocês. Se não tiver pergunta, a live acaba. Vocês têm 25 minutos apenas para perguntar. Deixa eu ver se alguém já perguntou alguma coisa aqui. Não tem perguntas. Não me matem de vergonha. Qual é a sua dificuldade na área territorial? O que que você gostaria de saber sobre conquista de território? Qual é o mito que colocaram na tua cabeça sobre território que eu posso desmistificar agora? Qual a bobagem que de repente você aprendeu, que você hoje mudou a tua mente e eu posso agora aprofundar o assunto? Solta o dedo aí, gente. Para com essa preguiça aí. É só um polegarzinho no teclado. E eu vou responder as perguntas. Enquanto isso, vou aqui no Instagram ver se alguém deixou alguma pergunta no Instagram também. Porque a gente ganha tempo. Se não tiver pergunta, a aula acabou. Até porque fiz uma viagem longa, queridos, para chegar aqui. Passei a madrugada toda no aeroporto, toda acordado. Desde a meia-noite, acordado até 4 da manhã, esperando o voo. Aí depois voei do Rio de Janeiro para São Paulo, de São Paulo para Foz. Cheguei aqui, consegui dormir agora bastante com a minha família. Para agora a gente sair para jantar um pouquinho. Nem deu para almoçar, de tão cansado que nós ficamos. Mas agora já estamos prontos, o pessoal está aqui se arrumando. E eu estou aqui esperando a sua pergunta. Bom, vamos lá. Ó, enquanto eu vou responder a Sandra, eu quero que vocês perguntem mais coisas, né? Acumulem perguntas. Então, a pergunta da Sandra: eu moro há 22 anos em uma casa e não consigo fazer nada nela, e quando consigo é muito difícil. Bom, primeira coisa, Sandra, eu preciso saber se essa casa é alugada ou se ela é própria. Agora, independente se ela é alugada ou ela é própria, enquanto você estiver nessa casa, você é dona dela, né? Então, você precisa, antes de tentar fazer uma obra na casa, antes de tentar fazer uma melhoria, você precisa orar nessa casa, declarar. Às vezes, o problema, o que te impede de avançar no natural é o espiritual. Então, unge a casa toda, faz o que você puder de ato profético, de oração, de Senhor, essa casa é tua. Às vezes, Deus vai revelar em sonho macumbaria, feitiçaria, pactos que foram feitos, sangue derramado. Às vezes a casa tem uma história, o território tem história. Por isso que eu não gosto de objetos de lugares que vendem objetos antigos usados, antiquário, né? Pode ser assim, esse objeto tem 500 anos, ele veio no navio com Dom Pedro II, esse objeto vale uma fortuna. Eu não quero na minha casa não, sabe por quê? Eu não sei a história desse objeto. Eu não sei o que foi feito, quem sentou nesse objeto, quem botou a mão nesse objeto, quem fez o que nesse objeto, quanto sangue foi derramado para construir esse objeto, por onde passou esse objeto. Então todo objeto tem uma história. Às vezes a sua dificuldade, Sandra, tem a ver com a história da sua casa. Então você tem que orar para Deus revelar o que tem que ser destronado aí. Deixa eu ler aqui a pergunta do William. William Ricardo, o maior cozinheiro do Brasil depois de mim. Ouvi que temos limite na conquista de território e que eu não poderia sair ungindo a cidade. Precisa ser somente apóstolo. Gente, William, você não precisa ser apóstolo para ungir uma cidade. Você precisa estar debaixo de uma cobertura apostólica. Apóstolos realmente têm uma autoridade especial sobre territórios. Mas se você está debaixo de uma cobertura apostólica, até quando você pensa que não, você está ungindo a cidade, cara. Quando você senta no salão do barbeiro para cortar o cabelo, você está ungindo aquele salão, você está ungindo o salão com o teu bumbum. Quando o teu cabelo cai no chão do salão, o fio de cabelo está ungindo aquele chão. Quando você compra numa loja, você está ungindo aquela loja, você está semeando riqueza na tua cidade. Então você conquista, nós conquistamos território sem saber. Entende? Eu estou nesse hotel aqui hoje, que amanhã pode ser meu.
Então é importante estar debaixo da cobertura do apóstolo. Ah, mas eu não estou. Minha igreja é uma igreja pastoral. Então, talvez você precise procurar um apóstolo para te respaldar se você quiser ser um guerreiro territorial. Bom, Fernanda, François, sempre com suas belíssimas perguntas. Como conquistar o meu território no perímetro da minha casa? Posso invadir o território da vizinhança? Querida, território é assim. Você vai... Eu vou explicar como é que faz essa questão de invadir o território. Eu tenho uma forma de explicar isso muito, muito singular. Urine por cima. Urine por cima. Essa é a fórmula. Ele estava preso ali fora? Ah, tadinho. Não se comunica, né? Desculpe, gente. Aqui é família. Quem sabe faz ao vivo. Bom. Urine por cima. Apóstolo, que negócio é desse de urine por cima? Por que você acha que um cachorro, quando sai na rua, ele urina no poste? Ele urina no pneu do carro? O macaco faz a mesma coisa, o cavalo faz a mesma coisa. Por que eles fazem isso? Porque o cachorro, assim como os outros animais, eles sentem o cheiro de um outro alfa, de um outro dominador que passou antes ali e urinou. E a urina é o óleo da unção dos animais. Então, quando o animal urina num lugar, ele está dizendo assim: esse lugar pertence a mim. Quando chega um outro animal e urina em cima, ele está dizendo assim: eu estou disposto a brigar por ele. Então, quando esses dois animais se encontram, eles brigam. Às vezes, eles brigam só no olhar. Um olha para o outro olha para um. E o outro sai. Às vezes tem que rolar pau. Mas se você quiser conquistar um território, esteja sempre disposta a urinar por cima de um território desconhecido. Isso é normal. Se você não tiver essa coragem, desiste de tudo na vida. Não compra nenhuma camiseta na C&A Modas, porque até aquela camiseta tem um dono no mundo espiritual. Então você tem que estar disposta a falar: essa camiseta agora, eu não sei o que tinha na mão da costureira, eu não sei qual o nome da fábrica, eu não sei o pacto que a C&A Modas tem com o demônio, eu não sei. Mas eu quero essa camiseta e ela vai representar algo na minha vida. Então você está urinando por cima. E muitas vezes vai vir uma batalhazinha espiritual na semana que vem que você nem sabe que tem a ver com a camiseta que você comprou. Isso vai para outros assuntos muito maiores. Entende? Agora, é muito importante, você tem que transferir o território para Deus. Por exemplo, você ganhou na Mega Sena. Olha o que eu vou te falar. Quantas pessoas nós vemos na televisão, na reportagem, a pessoa ganhou na Mega Sena, passou 3, 4 meses, a pessoa está falida. Por que ela está falida? Porque ela ganhou um dinheiro que não foi dela, não foi dado para ela. Foi um espírito de engano. Se essa pessoa pegasse esse dinheiro, consagrasse e falasse: Senhor, esse dinheiro agora é teu, Pai. A propriedade desse dinheiro é tua, faça o que quiser, me orienta a usar esse dinheiro. É teu, tudo é teu. Claro que essa pessoa não ia perder esse dinheiro. Mas ela acha que é dela, ela compra um iate, ela faz churrasco para a família, ela compra a casa para a mãe, não sei o quê. E fale, entra em falência. Quantos jogadores de futebol ficaram ricos e depois viraram miseráveis? Por quê? Porque viveram com territórios demoníacos achando que era deles. Entende? Então a pergunta do Gilbert: os territórios podem ser transferidos se quem possui não cuida ou tem propósito? Eu acho que eu respondi mais ou menos aqui. Bom, talento, moda íntima. Então é orar ao Senhor pedindo para mostrar quem domina um território. Tipo, a casa que foi comprada, mas tudo foi travado. Verdade. Verdade. Ó, e você sonhou que tinha uma espada enterrada na casa. Então a espada enterrada é um símbolo de conquista de território. Quando o guerreiro conquista uma terra, ele espeta a espada, né? Então você tem que orar e falar: Senhor, eu arranco essa espada de dentro da minha casa e eu coloco a minha espada nessa casa.
Da mesma maneira que eu comprei essa casa no dinheiro, da mesma maneira que eu documentei essa propriedade no cartório, eu agora declaro no mundo espiritual que essa propriedade pertence ao Senhor e está sob a minha mordomia. E eu vou cuidar dela para o Senhor. Entende? Olha, gente, quando Jesus chegou em Gadara, o endemoniado falou assim: o que vieste fazer antes da hora? Nós estamos falando aqui de uma linguagem jurídica. O demônio que estava no gadareno tinha um documento que tinha direito à posse territorial até uma determinada data. Jesus urinou por cima, ele chegou antes e o diabo falou: não, você está chegando antes, ó, porque tem um documento aqui, ó, antes da hora. Só que Jesus é Jesus, ele quebra a hora, ele entra a hora que ele quer. Então, se você está com Jesus, você pode entrar no território. Por quê? Porque, na verdade, nós não estamos tomando território, nós estamos resgatando o território. Todas as coisas são dele, sem ele, nada do que foi feito se fez. Nós estamos pegando de volta o que o diabo levou. Não pense que você está ficando rico, você está resgatando riqueza. Não pense que você está comprando casa, você está resgatando o Éden, que era teu, né? Eu fui no terreno do inimigo e roubei tudo que me roubou. Tomei tudo que me roubou. Tomei tudo que me roubou. Debaixo dos meus pés, debaixo dos meus pés. Satanás, debaixo dos meus pés. Então bota aqui, vamos ver aqui. Outra pergunta. Juscelia Rossanelli. Rossanelli. Meu prédio já foi consagrado em um centro espírita. Posso ungir? Não é só ungir, querida. Aí eu vou ter que depois fazer uma outra live. Eu já fiz várias lives sobre isso. Primeiro, antes de ungir, tem que tirar o que está de ruim, mano. Não dá pra gente ungir uma coisa que está cheia de demônio. Primeiro tem que fazer um pente fino, uma purificação territorial. Quem já assistiu meu curso online sobre libertação eu tenho dois cursos online interessantes. Um é o de conquista territorial, são 10 ou 15 vídeos, e o outro é a formação de libertadores, que são 40 ou 60 vídeos, se eu não me engano. Nesses cursos é bom adquirir os dois, um completa o outro. Nesses cursos você aprende a fazer um pente fino, limpar, tirar os demônios da casa todinho. Aí depois que você tira, você vai ungir. Vai ungir para que o demônio não volte, porque a unção faz uma muralha para que ele não volte. Agora, se você unge antes, ele fica preso dentro. Aí é pior. Ok? Bom, Rosângela Carreteiro está dizendo aqui: na casa são móveis, antiguidades, objetos. A casa fiz material de demolição de uma senzala. Olha só. Que situação complicada. A sua casa é construída com antiguidades e com materiais de demolição de uma senzala. Então, todos esses objetos, em algum momento, pertenceram aos orixás, aos guias, né, às entidades africanas. Mas isso não impede que você possa pegar a titulação desses objetos. É um direito que nós temos. Mas é necessário uma sabedoria territorial para isso. E a sabedoria, ela vem do Espírito Santo, da oração. Às vezes, não é uma aula, não é uma live do apóstolo. Às vezes é um tempo de oração que o Espírito de Deus vai te dar um ato profético, vai te dar um código de guerra, uma arma espiritual, ferramenta, né? Ó, empresa travada, mesma coisa. Por que a empresa está travada? Porque a empresa, ela depende de clientes. Clientes são territórios. Então você precisa guerrear por esses territórios. O cliente está indo para um outro lugar. Então você pede a Deus uma estratégia para conquistar esses clientes, conquistar bons fornecedores. Às vezes você não consegue fazer negociação com bons fornecedores. Fornecedores são territórios. Funcionário, às vezes a empresa está travada porque os funcionários são todos endemoniados, são tranca-rua dentro da sua empresa, são carranca. Sabe o que é carranca? O patrão acha que contratou um bom funcionário, quando o patrão vira as costas, o cara da recepção é uma carranca, é um espírito que afasta o cliente. O vendedor é um carranca, é um espírito que afasta o cliente.
Aí você, quando você chega na empresa, a pessoa: oi, patrão, oi, patroa, tudo bem? É, o dia tá difícil hoje. Você não sabe. Bota uma câmera escondida, você vai ver que é um carranca, que maltrata cliente. Tem um monte por aí. Então, você precisa conquistar bons profissionais. E isso é território. Funcionário é território. Fernanda está perguntando: o que é estar debaixo de cobertura apostólica? Fale mais sobre seus cursos. Gente, meus cursos é maravilhoso, mas eu odeio dar a sensação de que eu estou fazendo propaganda na live. Então, quem quiser adquirir meus cursos, é muito simples. Acesse o site ministerioricardoribeiro.com.br. Lá tem os cursos, tem meu Pix. Faz um Pix, manda um WhatsApp para mim dizendo que fez o Pix. E eu libero o curso, você assiste. Lá explica tudinho. Mapa profético, que eu expliquei na live de ontem. Cursos online, formação de coach, tá tudo lá. Quem quiser comprar meu material, tem que entrar no site ministerioricardoribeiro.com.br, que lá eu explico. Agora, está debaixo da minha cobertura apostólica, tem que assistir os vídeos sobre paternidade espiritual meus aqui. É no meu site também, ministerioricardoribeiro.com.br, tem um botão lá, como entrar debaixo da nossa paternidade. Quando você clica nesse botão, aparece 3 ou 4 vídeos. Você assiste o vídeo e toma uma decisão. Bom, Cris Pegnorato. Ó, eu tenho que fazer esse mapa, que vai ser um desafio para mim esse nome, hein? Pegnorato, deve ser. Posso conquistar o território pela minha mãe? Ela está há tanto tempo sofrendo e não consegue avançar, embora ela creia, mas não tem força para lutar. Claro que pode, mas ela precisa te dar uma procuração espiritual. O que é a procuração? É um documento que te faz representante legal da sua mãe no mundo espiritual. Então, assim como tem procuração na Terra, que é um documento que a tua mãe assina no cartório, lá ela bota: eu, Mariazinha da Silva Pinhorato, coloco a minha filha Cris Pinhorato como minha representante legal para tratar dos meus assuntos, dos meus negócios, das minhas finanças. Eu dou a ela essa procuração até o dia tal, tal. Da mesma maneira, tua mãe precisa fazer uma oração, botando a mão na tua cabeça e te ativando como procuradora espiritual dela. Nesse momento, você vai poder fazer esse trabalho. Gente, eu tenho 8 minutos para terminar a live. O dinheiro que ganho em bolsa de valores, território. Território, até para fazer um investimento na bolsa, você precisa falar: Senhor, me revela. Gente, Deus pode falar para você assim: compra aquela ação daquela empresa. Todo mundo vai estar dizendo: não, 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 não. Mas se você orou de verdade, um mês, uma semana, Deus te aponta a empresa, vai nela, bate um vento, ó. Ninguém imaginava que o Uber ia virar o que virou, que o WhatsApp ia virar o que virou. Quem comprou ações da WhatsApp, quem comprou ações do Facebook, quem comprou ações do Uber, da Magazine Luiza aqui no Brasil, do Banco Itaú, tá de vento em popa, tá ganhando dinheiro, entende? São técnicas. Às vezes são territórios que você nunca imaginou. Terreno do outro lado da tua rua, às vezes Deus quer te dar. Teu melhor amigo, que você pensa que é só amigo, às vezes é o homem da tua vida. Às vezes Deus quer te dar. Vamos ver se tem mais pergunta aqui. Eu tenho mais 6 minutos. Carla Assis. Eu vi na casa de uma pessoa da fé 4 andares e demônios subia e descia com correntes e vi alguém morria lá dentro. Pronto. Você viu os governadores territoriais daquela casa, daquele prédio. Nesse caso, senti algo ruim, tal. Ungir como, com o quê? Aí, ó, filho, tem que fazer o meu curso de conquista de território. Vai ser o maior investimento da sua vida, porque aí eu ensino como é que se faz uma unção territorial. Tanto o curso de formação de libertadores, você pode adquirir, quanto o curso de autoridade e conquista territorial. Os dois eu ensino. E tiro dúvidas dos meus alunos. E agora não vai dar tempo mais de responder. Talento, moda íntima.
Tenho uma amiga que quer vender a casa, mas no mundo espiritual foi mostrado que tem uma pessoa específica para comprar a casa. Ambiente ruim. Ok, não foi uma pergunta, então só um comentário, não tenho o que responder. Suzana V. Castro está perguntando aqui. Apóstolo, tem muito cristão amaldiçoando a empresa que trabalha. Pois é, vai viver falido. Se você amaldiçoa a empresa que você trabalha, você amaldiçoa o pão que você come. Abençoe o seu patrão, abençoe a sua empresa. É a mesma coisa que se você mora num lugar e você fica reclamando, esse lugar é horrível, esse lugar é horrível. Com certeza sua vida vai ser horrível, querido. Abençoe o lugar, para o lugar ficar bom. Ou sai desse lugar. Tolice. Ok, gente? Então é isso, vou finalizar. Consegui fazer uma live hoje, pela graça de Deus, né? Amanhã, praticamente impossível eu ter uma live oficial, porque amanhã, 4 de junho de 2021, de manhã eu vou fazer um ato profético nas Cataratas do Iguaçu, e depois partiremos eu com a minha família para o Paraguai, para inaugurar nossa célula apostólica lá. Acredito que teremos uma Wi-Fi e, se Deus permitir, vamos filmar todo o trabalho. Então, como é que vai ser? Sexta-feira eu não prego, mas no sábado eu vou pregar à noite lá, e domingo eu vou pregar de 15 horas até as 21, eu vou dar treinamento. Se Deus quiser, eu vou conseguir uma internet boa, eu vou filmar tudo para vocês, ok? Se for da vontade do papai. Se não, pelo menos alguns trechos nós vamos colocar aqui. E fiquem atentos, porque está dando muito certo esse trabalho aí de perguntas e respostas. Eu tenho muita coisa para ensinar para vocês na semana que vem. Então, Deus abençoe. Amanhã sigam o meu Instagram bastante, que eu vou ficar mostrando o nosso trabalho lá nas Cataratas do Iguaçu. Deus lhes dê a melhor noite da vida de vocês. Lembrando aqui, eu estou vendo a Sam falando de processo. Causa na justiça também é território. Deus pode assumir para você. Como já começou a sair gente da live aqui, eu comecei a me despedir, então eu vou finalizar. Deus abençoe. Daqui a pouco essa live vai estar no canal do YouTube, Ministério Ricardo Ribeiro. Quem quiser saber dos nossos cursos, como eu já disse, é só acessar o site www.ministerioricardoribeiro.com.br. Deus abençoe a todos. Shalom. Tchau, tchau.